Bom dia a todos. Esse é o meu projeto do Arquivo Ideal. Quero começar pelo gerenciamento de projetos, que terá como estrutura dividida em três partes: de diagnóstico, planejamento e recurso. O diagnóstico terá assessoria, consultoria, especialistas em engenharia, arquitetura, o ramo de segurança do trabalho, arquivologia. O planejamento vai desempenhar o desenvolvimento dos projetos de ergonomia. As prioridades serão ergonomia, segurança e acesso. E os recursos que vão ser utilizados, os recursos humanos, materiais e financeiros, que serão custeados pelo governo. A essa estrutura vai dar o desenvolvimento do projeto, que será simultâneo da reforma e ampliação e da gestão documental, que vai ser divididos eles simultaneamente. A parte analítica será também da reforma e ampliação e a gestão documental. A execução também será simultânea da reforma e ampliação e gestão documental, mas só que os locais de execução serão diferentes, né? Um vai para o local específico designado para as obras e a outra vai para o local reservado para fazer o tratamento documental e os procedimentos arquivísticos de restauração, preservação e conservação. E a conclusão vai ser as averiguações que vão estar lá dentro do arquivo e os procedimentos de acessibilidade, de atendimento, que serão testados previamente antes de iniciar a inauguração do arquivo. A estimativa orçamentária tem um custo da infraestrutura, que é a reforma e ampliação, e o custo documental, né? Por metros quadrados originais do arquivo, são 76 metros. A reforma, né, para reformar o arquivo, custa 230 mil, né? E a ampliação, o dobro, né? Que essa é a sugestão do projeto. Vai ser de 76 mil, né, metros quadrados. Vai ser o dobro só. Vai ser um pouco da largura e do comprimento do Laboratório Integrado Maracujá de Lima. E o sistema, né, do comprimento dos equipamentos serão. Os equipamentos serão de extintores, alarmes. Sinalização será de 4.700 e a instalação será de 2.800. E para o custo da gestão documental, o recurso humano será de 282 mil em 3 anos, que serão divididos pela equipe de equipe arquivística. E o recurso material será de 350 mil. Os equipamentos de proteção, o EPI e os equipamentos de proteção coletivos, só para igualar aqui com o sistema de compensando e os equipamentos de proteção. Mas esses aqui, pronto, o da estimativa, para essas estimativas, teve uma consultoria online, né, que deu por mais quadrados as reformas. E também esse mesmo que faz a consultoria da reforma e ampliação também disponibiliza o sistema de sistema contra incêndio. E esses daqui foram retirados dos recursos as estimativas foram retiradas da padronização da arquivologia, dos profissionais de arquivologia e que os estagiários ganham, foi relacionado a isso. E o conjunto dos equipamentos de proteção foram retirados de sites que oferecem esses produtos.
relatório, a estimativa das etapas cronológicas, a aplicação dos procedimentos, dos projetos de reforma, criação e gestão documental, vocês são simultâneas. Começa no dia 1 de setembro de 2023 e tem um término de 16/6/2026. Então, em anos assim, será 3 anos. Mas só que serão a obra, tem que pensar nos dias úteis, né? Aí foram retirados feriados, sábado e domingo. E só ficou de segunda a sexta. Então, a primeira etapa do projeto, cronologicamente, vai ser a de análise. Vai ter 161 dias úteis. Vai começar dia 1 de setembro e vai terminar dia 12/4/2024. A execução, que é já a metade, né? Que tem 62,12%, vai começar dia 28, vai ter 480 dias úteis, vai começar dia 15/4/2024 e vai terminar dia 13/2026. Aí já dá quanto? 2 anos, né? Sim. Mas só que ele vai só ter 400 dias úteis para ser concluído e terminado. E a conclusão de avaliação, inspeções, terá 85 dias úteis, tanto na reforma e ampliação, na construção, né, quanto na gestão documental. A próxima etapa é como é o local que vai ser utilizado, né? O local da proposta vai ser no edifício, o prédio, não sei, no prédio do Laboratório Integrado Mara Coelho de Lima. Essa que é a área interna dele. No segundo quadrado temos na figura 2 temos o ambiente interno. Na figura 3 o ambiente externo para ampliação, né, que é utilizado pelas ciências biológicas, que é utilizado de licitação para apropriação. E dentro do laboratório tem um anexo, e esse anexo também vai ser apropriado. Essa aqui é a maquete, então vai disponibilizar o quê? Que ainda tem as características que eram desenvolvidas pelo laboratório integrado de arqueologia, que tem a sala de disciplina, a área de disciplina que será ampla, poderá um cadeirante, uma pessoa com pessoas de locomoção entrar lá, ficar, ter um ambiente harmonizado, climatizado. E conforto, né? E na área de procedimentos arquivísticos também será amplo. Se quiserem colocar também uma mesa antiga lá para destrinchar os documentos, mas eu deixei tudo separado. Assim, a ideia do arquivo é deixar tudo separado em 3 meses para que uma pessoa que não estiver mexendo, não bata uma na vez da outra. A harmonia vai ser desestressante, vai ser as janelas, que a pessoa pode ver ou não. Mas as janelas também podem. As janelas podem ser desfocadas, tem um aparelho, um dispositivo que deixa desfocada, transparente ou não. E as portas de entrada, e tem um acesso à entrada, que vai ficar perto do auditório. Eles também vão ter são portas automáticas, não vão precisar de ninguém abrir para você, se você se mandou para isso. E queira sair com algum documento de lá também. As janelas são para desestressar mesmo, para deixar uma harmonia dentro. Não tem uma claustrofobia, né? Claustrofóbico, então ficou um ambiente mais agradável assim para os procedimentos arquivísticos. E aqui vai refletir aqui como vai ser feito, né?
cadeirante poder se aproximar, a porta vai se abrir, aí temos a sinalização, os equipamentos de contenção do incêndio, um pouquinho da área do escritório, para os procedimentos arquivísticos com um computador, que seja um computador antigo que tenha. CD, porque o acervo do arquivo contém CDs, então é muito importante que tenha um leitor para conseguir acessar esses arquivos. Uma multifuncional para scanner, impressão e fax. Só.